Olá, boa noite. Hoje, na Voz do Brasil, você vai ouvir que começaram a ser recrutados os primeiros 50 voluntários para o teste da vacina contra a dengue em humanos. Foram divulgadas as regras de como os municípios participantes do Mais Médicos devem tratar os profissionais do programa quanto à recepção, deslocamento, moradia e alimentação. Estas e outras notícias daqui a pouco, às 7 da noite, na Voz do Brasil, em todas as emissoras de rádio do país. Até lá!